Estamos de volta com a Esporte 10, o assunto continua sendo o futebol, o nosso futebol que felizmente está dentro de uma Copa do Nordeste, River e Piauí Esporte Clube. E por falar em River, o Galo Carijó já iniciou seus trabalhos com grandes jogadores, uma grande comissão técnica e a torcida também viu, foi maior que o número de jogadores lá na apresentação do Galo Carejó. Vamos conferir como é que foi a apresentação do River Atlético Clube. Agora é para valer. O Riva iniciou os trabalhos para a Copa do Nordeste. Com uma nova comissão técnica, o desafio agora é representar bem o futebol piauiense. Sabendo da, da responsabilidade, temos que fazer um grande trabalho. A diretoria quer resgatar, quer resgatar a história do Riva a nível nacional. Então, esse resgate só será positivo se nós fizermos grandes campanhas nas competições nacionais. Né? Logicamente que a gente sabe da dificuldade, sabe do desafio que vamos ter pela frente. Mas acreditamos muito na força do grupo e na força do trabalho. Caras novas também no elenco tricolor. O goleiro Nailson chega para brigar pela posição com o goleiro Robson. Ninguém aqui é titular, não. Eu trabalhei já com o professor Flávio, já tive a oportunidade, mas aqui cada um vai brigar pelo seu lugar e tenho certeza que como eu, como meus companheiros, vamos tentar dar o melhor para o River. Além do goleiro, Júnior Xuxa e Hugo Figueiredo chegam com a promessa de trazer para o River o bom futebol e, quem sabe, conquistar o título para o time tricolor. Não sou eu como. Como todos que estão tá chegando, aqueles que permaneceram, para a gente conquistar o título e, e primeiramente pensar na, na, na Copa do Nordeste, fazer uma grande Copa do Nordeste e depois focar todos os seus objetivos no Campeonato Piauiense. Vim para estar tá ajudando o grupo a conquistar os seus objetivos na Copa do Nordeste, no Piauiense, no, na Copa do Brasil, então a expectativa as expectativas são das melhores, ajudar os companheiros, né? E juntos a gente vai, vai chegar longe. Fico muito feliz de estar tá retornando né? junto, junto com o... Com o professor Flávio, né, que foi onde eu fui muito feliz lá no Sampaio. Agora é trabalhar e é, buscar do começo, do início, é, de degrau em degrau, que a gente vai chegar lá nesse acesso. E se Deus quiser vai dar tudo certo. O time foi apresentado e depois de uma longa conversa, agora é hora de trabalho. A gente vai procurar fazer um grande trabalho e procurar alcançar o objetivo. Eu acho que... O objetivo primeiro é ser campeão estadual, fazer um grande trabalho para a gente alcançar a nossa meta. Com o time em campo, a diretoria agora espera por bons resultados. Nós trabalhamos forte esse restante de ano, para que agora no início do ano o River pudesse ter toda a condição de fazer um grande trabalho na parte de treinamento, para depois em seguida, logicamente. Nós começamos um trabalho dentro de campo, já objetivando as vitórias. É um ano muito importante do River. O importante é estar todos nós unidos, juntos com a Comissão técnica de jogadores, para que a gente possa colher o fruto no final do ano. Enquanto o time treinava, do lado de fora, a Escola de Samba Galo Tricolor fazia festa. A escola de Samba do River, do River é uma escola dos torcedores do River. Esperamos contar com a imensa torcida riverina na Avenida também, que a gente vai estar lá no estádio com essa rapaziada, com certeza. Eu sou sambista, mas também sou torcedor. Time tricolor, apresentação de time grande, viu? Olha, vamos conhecer o elenco do River para a Copa do Nordeste. Goleiros Robson e Nailson, zagueiros Índio, Bruno Lopes, Gabriel, Paulo Paraíba e Rafael Araújo. Lateral direito, George Michel e Totti, lateral esquerdo, Cinderval e Hugo Figueiredo, volantes, Peter Amarildo, Cássio Rogério e Tiago Dias, meias, esquerdinha, Thiago Marabá, William Bonfim e Júnior Xuxa, atacantes, Varley, Eduardo, Juan, Fábio Paulista e Fabinho, técnico, Flávio Araújo. Tá aí o time do River Atlético Clube para a Copa do Nordeste para a temporada de 2015. Uma equipe forte, o River, anunciou realmente jogadores a nível de segunda divisão. Podemos apostar no River também? Podemos apostar e com nomes, né? A dedo do técnico Flávio Araújo que ele conhece, o rei do acesso. São quatro acessos, se eu não me engano. Série D, é, série, série C, Série B. Série... Série B. Tá bem, tá bem, tá bem na É pinta. por isso que o Eliseu confiou e confia no técnico. Né? E agora... A torcida, eu percebi que a torcida Exatamente. também que Exatamente, agora eu acho que todo mundo vai concordar aqui comigo. É dar tempo para ele trabalhar. Não vá pensar que o torcedor do River vai pensar aqui que o River já vai ser campeão da Copa do Nordeste. Não, calma aí, vamos puxar o freio de mão, porque é só o início. Claro, é, podemos sonhar com o título? Todo mundo tem que sonhar. Isso no futebol é assim. Vamos fazer uma boa campanha na Copa do Nordeste, na Copa do Brasil. E é claro que prioriza o técnico Eliseu e o próprio Flávio Araújo dando entrevista para a gente ontem, é, na última sexta-feira. Que quer é o bicampeonato peonense? Para quê? Disputamos uma, uma, um campeonato brasileiro da Série D, que possamos subir para a Série C. Esse é o planejamento do, do técnico e também do, da diretoria do Riva, eu acho que de todo o torcedor. Faz o primeiro jogo fora de casa, contra o Botafogo da Paraíba. Maradão, você jogou na Paraíba. Jogou no Botafogo? No Botafogo. Realmente, essa é equipe toda, pelo que você vem acompanhando, pelo que você jogou lá? É. Pelo que eu vi o ano passado, o Botafogo provavelmente terá um time competitivo e um time muito forte. E jogar lá dentro é, de João Pessoa é complicado. Mas pelo, pelo, pelos nomes que o River contratou né, e principalmente pela sua comissão, eu acho que o River está no caminho certo. Né? O Eliseu fez muito bem de trazer o Flávio Araújo, foi meu treinador em várias equipes que eu passei, inclusive aqui no River. É, e é um cara realmente que conhece todo o futebol do Norte e Nordeste. E eu espero e torço né, por ele, porque ele é meu amigo né, e é uma pessoa realmente que, capacitada, é, trouxe a sua comissão né, e a gente espera realmente que ele consiga colocar o time realmente da maneira que ele quer. Logicamente que a gente sabe que não vai ser da noite para o dia. Né? Uhum. É por isso que o Francisco falou aqui e corretamente. É, tem que dar tempo para o Flávio, tem que deixar o Flávio trabalhar é, para que realmente as coisas aconteçam da maneira que a sua diretoria. A diretoria faz a sua parte é, burocrática, sua parte administrativa e deixa para dentro de campo o Flávio resolver com a sua comissão e os seus jogadores. Ele trouxe a comissão técnica completa, mas segurou uma base do time que foi campeão piauiense, Jânio. Está juntando. O que a gente costuma falar? Tem um forte time, mas não tem entrosamento. Dessa vez não. Tem um forte time e tem um entrosamento, Jânio. Você também apostaria? Tranquilo, tranquilo. Eu acho que não daria também para o Flávio trazer 22 jogadores. É. Não daria. Teria que ter uma base aqui. E foram dispensados alguns, que ele até já tinha olhado, né? Claro que durante esse período de treinamento agora ele deve identificar se o plantel que ficou se tem alguma deficiência se tem algum jogador que não vai é, assimilar o trabalho dele, né? então eu acho que isso deve acontecer será e será normal se ele pedir a dispensa de algum jogador se algum jogador também olha eu não estou me encaixando com o trabalho do treinador não é maradona eu acho que até isso eu acho que o cara tem que ter a personalidade o atleta para se reconhecer Sim, é também se ele não vai se encaixar às vezes não é preciso só o treinador. Tem que ter o um Simancol? É, tem que ter. O cara é, tem que, tá tem um que ter. Tempo. tem que ter, E o que o Maradona diz é o seguinte: a diretoria foi, contratou, já botou todo mundo lá. Agora, meu amigo, tomou as, as palmas, né? Uhum. Foi lá, todo mundo muito bonitinho. Eliseu, parabéns. Evaldo, a galera toda aí, recolhe-se. Deixa o treinador trabalhar. Resumindo então, a história, tem que ter o mesmo sistema que o Jacob Júnior, né? Ó, entra para falar com o Marcão, e tem que realmente falar. Ninguém pode dar pitaco, e deixar assim. de estar com o mãozinho nas costas de jogador, conversando com o jogador, querendo fazer amizade demais com o jogador. Eu acho que, veja só, é muito... Eu estava até conversando em off ali com o Gilmar, agora antes do programa, é, é, esse, e, e o menino. a gente falando até desse tempo de trabalho, porque antigamente... Um preparador físico pegava o jogador, era quase um mês difícil era era arrebentado, canela era. estourada, panturrilha estourada. Hoje não. Se faz a parte física, os fisiologistas estão é, tá, fazendo o trabalho agora, né, questão de exame de coração, de tudo. tudo. Identifica aqueles que estão é, é, fisicamente não tão bons. Dá uma carga, mas logo na, na segunda semana, a gente já entende que é aquela coisa. É física e bola, coletivos. Não é isso, Maradona? É, Eu acho é, que é mas, mais isso. É Para no final é. de 30 dias... Que vai ser já no dia 4, praticamente, um o time. Mês. um mês. E nos amistosos que vai vir aí, o Flávio já tem identificado o time titular e, um, e aqueles jogadores que vão permanecer com ele. Gilmar, você viu a apresentação do River, é claro, início de trabalho, é aquela empolgação total, mas hoje, como é que você poderia comentar, o que é que você pode passar para os nossos telespectadores, essa, esse início de trabalho do River? Bom. É, o River, daqui a 30 dias, ele estreia na Copa do Nordeste contra o Botafogo e João é Pessoa. Ficaram 16 jogadores do grupo campeão, né, no, no time da Série D, e 9 foram contratados. Ainda tem o Luiz Augusto também, né? Ah, verdade. Luiz Augusto, que Foi anunciado tem ontem. uma grande passagem pelo, é, pelo Santos, em 2004, campeão 20 jogos. Jogou o Sandu, jogou também é, no Japão e teve um problema muito sério no Pubis e acabou... Parando no tempo pouco, né? Mas está treinando. Ele foi muito usado pelo Leão, né? Na era Leão, na era época. Era o Leão né? na época. O Leão é um treinador, depois o Luxemburgo acabou não dando muita oportunidade e acabou sendo emprestado para o Pai na época. É um jogador de Oeiras, e maluco, o Fernando, enfim. Tem tudo para dar certo. Ah, vai estar um goleiro ainda, né? Isso, só é. tem o Robson e o Nailson, o Naílson, né? O o vai, é o Jefferson é da base. Com relação ao Flávio. Ele veio porque acreditou no projeto, ele tinha proposta de outros clubes, do próprio casa, do próprio Santa Cruz também, na, quando ele saiu do Sampaio. Teve proposta do próprio Pai Sandu, quando já tinha acertado com o Rio, preferiu ficar no Rio, eu acho que o Rio acertou também trazê-lo, e ele, logicamente, trazendo a sua comissão, que está com ele há um bom tempo. Com essa comissão aí, o Flávio já conseguiu é, ter acesso com o próprio casa, com a Américo de Natal, com o Sampaio uhum. mais recentemente, enfim. Eu acho que o River está no caminho certo. O, o Flávio vai ter que entrosar esse time rápido, né? Porque o tempo é curto, são apenas. 30, 30 eu eu, de eu acho que o fator de entrosamento não vai ser tão é. forte, porque em relação ao time é. Já é. se conhece. Ele tem o, esse grupo da Série D que acabou. São 10 novos jogadores, né? Não, não, cla não classificou, claro, mas tem um bom entrosamento. E os que ele acabou tá trazendo são jogadores de, de inteira confiança dele, né? Uhum. Ou se encaixar aí com ele. Eu acredito sim eu... que o River pode fazer uma grande Copa Nordeste, mas repito. A, pri a principal competição do River, ao meu ver, é o estadual. Porque se você não for campeão do estadual, você não vai para a Série D. Não vai para lugar nenhum. Aí você não vai ter um acesso para uma C, uma B... Um e cliente. para então, no meio do ano. Claro. Né? Então eu acho que o estadual é a prioridade, como disse o Flávio. Diga, Mara. Eu, não, Eu, ve eu vejo o, é, o plantel do River, é, pelos nomes que tem, tem, tem nomes de qualidade. O Júnior Xuxa, o Eduardo... É, o Varley. O Varley enfim e outros jogadores que, que fizeram parte do time é, o bom Amarildo né é, o Amarildo lateral né Na lateral é, joga de, é, volante, é. de volante né mas ele jogou o campeonato de, de lateral. lateral enfim tem vários jogadores com qualidade é, eu eu não acredito pelo tempo que eu passei no futebol é, logicamente que o Flávio vai manter um, a, a base mas aqueles atletas que ele trouxe de sua confiança, eu tenho certeza que a princípio é, ele já vai começar com aqueles atletas é, no, no, time, no time titular. É a base, é, no caso? Que é, porque e é colocando com aqueles jogadores que, que já estavam aqui é, do, ano, do ano passado. É mesmo porque um treinador não vai trazer é, oito atletas de sua confiança e, e atletas com qualidade para chegar aqui ou em qualquer outro clube ou em qualquer outro time. É, deixar eles encostados ali. Não. Ele vai trazer, ele trouxe porque ele confia nos atletas e ele sabe das suas qualidades e vai colocá-los para realmente é, aumentar o nível de, de futebol da, da, daquele clube. Tá certo. Para fechar o programa, é de Massiva, seus comentários, bom dia, muito obrigado por ter participado do nosso programa de hoje, primeiro do ano de 2015. Mas eu queria suas palavras finais sobre River e Piauí para a Copa do Nordeste Eu Nova que agradeço, no primeiro programa do Esporte de 2015. E a gente realmente fica na torcida que os dois clubes possam estrear bem aí na Copa Nordeste, né? Jânio. Sim, gente, sem demagogia nenhuma, dar um bom, um feliz ano novo ao novo governo que se instala, principalmente na área do esporte, que a gente Isso, acredita claro. muito, pelo menos pelo seu gestor, Vicente. E abraçar aqui ao casal, Gleiston Andrade e Johanna Pita, que é iglesia, receberam né? aí a dádiva <laughs> divina de receber o primeiro filho, né? A Johanna está grávida e o Gleiston vai ser pai aí. O primeiro casal, o segundo filho do Gleisto. Um abraço a eles. Deleitão, Francisco, filho, muito obrigado. Bom trabalho para você no esporte interativo, cobrindo o River e o Piauí para essa Copa do Nordeste. Ano de luta, né? Então, Pela Antares também, quero agradecer mais uma vez, primeiro programa do ano, e desejar o River e o Piauí logo de cara, né? são os dois primeiros times que a gente vai trabalhar, não esquecendo de Flamengo, enfim, Parnaíba, Caiçara e também a equipe do 4 de Julho, que todos tenham um bom campeonato, Piauí e River, que possamos mostrar a força do futebol piauiense no Nordestão. Beleza, Maradona. Obrigado. Começamos com o um grande treinador aqui, o primeiro programa do ano, trazendo a técnica. E eu queria os seus comentários finais para a Riva Piauí para essa temporada que vai começar que promete. Eu que agradeço, pela oportunidade de participar desse primeiro programa. Desejo já todos, a todos vocês um feliz 2015. É cheio de saúde, paz. É, e espero que River Piauí realmente façam ah, uma Copa do Nordeste brilhante e que consiga os seus objetivos. É, quando chegar na hora final. Tá certo, olha, e lembrando que amanhã, às 4 horas da tarde, no nosso horário, a equipe do Comercial vai estrear na Copa São Paulo de Futebol Juniores, a sua 46a edição, contra os donos da casa, contra a equipe do Noroeste. E mais notícias sobre o esporte piauiense, amanhã, às 8 horas da manhã, dentro do Fala Piauí. E o Esporte 10 de hoje, o primeiro do ano de 2015, vai ficando por aqui. Um abraço a todos, obrigado e tchau, tchau, galera.